Vou mostrar para vocês aqui uma carabina da Nitro, né? Ela é feita pela CVC e esse modelo é um modelo tradicional, tá? É a Nitro 800 oxidada. Ela nada, na verdade, que a F22, a tradicional, só que com mola pneumática, né, de 800. Então, há uma vantagem entre a mola pneumática e a mola helicoidal, que a mola pneumática pode deixar armada por muito tempo, evita recuo, tem muitas vantagens em relação à mola helicoidal. Então, tá aqui o manualzinho. Muito bonita, é uma carabina leve, tá? É uma carabina leve de entrada e muito bem acabada. Eu gosto muito dessa carabina, ok? Eu acho que é uma das melhores carabinas aí de nitro do mercado. Bom, como vocês podem ver, coronha tradicional, né? Coronha tradicional com a pegada grazinada aqui, muito bem feito. O gatilho tem ajuste, tá? Um gatilho ajustável. E tem trava automática. O guarda-mato é separado, não é integrado a coronha, tá? É separado, só que é de ABS também. Soleira emborrachada, uma borracha bem bacana, molinha, bem feita essa coronha, é uma coronha que você vai ver aí, é igual as outras tradicionais. A oxidação dela é bem feita, muito bem feita essa oxidação. Não tem pontos ferrugenados, trilho de 11 mm, stop mount aqui, calibre 5,5. Então tá aqui, ó, calibre 5,5, CVC Montenegro, F22 nitro, porque tem a mola nitro. Alça de mira ajustável de altura lateralmente também, é micrométrico, tá bem facinho de mexer, fibra ótica verde, a frente Muse Brake, bem grosso, fácil de manobrar ela. Tem um túnel aqui, né, que é tradicional também da CVC. Fibra ótica vermelha, é vazado aqui para entrar luz, para você conseguir ter uma visada melhor. É muito bacana. Vamos aqui ao interior dela, fechamento dela. O fechamento dela é tradicional, por guilhotina. Com toda a CVC, em vez de o O-ring ser no cano, é na câmara, tá? É aqui na câmara o O-ring. Então, é uma das melhores carabinas que eu já conheço de nitro do mercado. É uma das melhores custo-benefício também. Bem leve, levíssima essa carabina. Ela é bem precisa essa carabina aqui. E vamos a outro detalhe dela. A vantagem da carabina com gás RAM, ou com nitro, ou com mola pneumática, que você pode armar ela e deixar ela armada indefinidamente, não vai estragar nem nada, tá? Ó, diferente da mola helicoidal. Ela nada mais é que a F22 normal, de mola, só que colocaram a mola de gás RAM nela, tá? Trava automática, tá aqui. Bom, pessoal, espero que tenham gostado. Bem leve, eu gosto muito dessa carabina, porque ela é uma carabina muito leve mesmo. Muito obrigado, pessoal, até a próxima.